Há lugares onde o som da natureza é a trilha sonora perfeita. Na cabana, cada detalhe convida a pausa. O cheiro, o toque, a luz que atravessa a janela e repousa sobre a cama. É ali que o viver desacelera e o aconchego se transforma em experiência. As novas peças da Mimos trazem um equilíbrio entre o natural e o sofisticado, feitas para transformar cada momento simples em algo memorável. Acesse o link na bio e descubra todas as opções no nosso site.